revelando o sonho dele para você hoje aqui. Eu correrei, eu correrei. Não há barreiras que me impeçam de tocar teu coração. Eu correrei com tudo em mim. Desesperado eu estou para dizer. Nós precisamos
profetizar a cura. Hoje é uma manhã de santa ceia. Hoje nós vamos profetizar a cura neste lugar, porque Ele levou sobre si todas as nossas enfermidades, todas as nossas dores. O castigo que nos traz a paz hoje estava sobre Ele, e pelas suas pisaduras nós fomos sarados. Jesus, levanta as suas mãos, igreja. Pelo seu amor, nós profetizamos hoje aqui. Nós profetizamos hoje aqui. Toda doença vai embora. Agora, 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 em nome de Jesus. O nome que é sobre todo, o nome que é poderoso, para fazer infinitamente mais daquilo que nós pedimos ou pensamos. Nesse nome de Jesus, nós queremos profetizar hoje aqui. Toda doença vai embora. Toda depressão vai embora agora. Te amo. Te damos as nossas vidas, te damos o nosso tudo. Toma o nosso ser, toma o nosso ser, Jesus. Tudo é teu, Senhor Jesus. Vamos declarar: eis-me aqui, eis-me aqui. Aos pés da cruz me encontrei. O que tenho te entrego, ó Deus. Peça a Ele, vem limpar. Vem limpar as minhas mãos, purificar meu coração.
momento extraordinário. Tem alguém comigo aqui? Que momento é esse, pastor? É o momento mais importante da história. Oh, glória! Porque até este momento, nós estávamos mortos nos nossos delitos e pecados. Até esse momento, nós estávamos presos a uma antiga aliança. Eu faço para ser salvo, mas eu não tinha condição de fazer. Os mandamentos se quebram, porque não há quem possa cumpri-los. Quem é que pode se salvar? Jesus diz: é impossível para os homens, mas é possível. Oh, eu queria só alguém comigo aqui. Porque Deus se fez homem para que os homens se tornassem a imagem de Deus. Quem participa dessa mesa? Quem participa dessa mesa? Aqueles que entendem a dependência disso. Se você acha que você é santo o suficiente, talvez esse lugar não seja adequado para você. Porque aqui nós estamos em um hospital. E até que você entenda que você é enfermo, você não pode ser curado pelo médico dos médicos. Alguém comigo aqui? Quem faz parte desta ceia? Até Judas estava lá. Porque só não há chance para Judas se Judas não quiser. Porque até Judas ouviu da voz dele: amigo. Porque nada que você faz para mim vai mudar o que de fato eu vim fazer com você. Na noite em que ele foi traído, ele partiu o pão. Você não pode mudar a história até que aceite ser partido. Como diz John Maxwell, o mundo quebrantado precisa de pessoas quebrantadas. Eu queria alguém comigo agora. Ele se quebrou para que eu pudesse ser feito inteiro. Ele se derramou para que eu pudesse beber e ser curado. Os voluntários vão passar. Pastor, quem participa? Você que entende: pequei, errei, me perdoa, Senhor. Eu faço parte dessa aliança. Acabou! Tem uma unção neste santuário. Recebe o que eu estou ministrando, porque eu sou homem de Deus. À medida que alguém estiver tomando a ceia, se prepare, porque haverá curas instantâneas aqui. Tome o pão. Este é o meu corpo. Eu amo isso, Rafael. Eu amo isso. Foi Jesus quem disse, não Sócrates: este é o meu corpo partido por vós. Foi Jesus quem disse, não a filosofia: este é o meu corpo partido por vós. Foi Jesus quem disse, e não os imperadores romanos: este é o meu corpo partido
por vós. Foi Jesus quem disse, e não o presidente dos Estados Unidos: este é o meu corpo partido por vós. Foi Jesus quem disse, e não a ONU: este é o meu corpo partido por vós. Eu queria alguém comigo essa manhã, porque nenhuma palavra de Satanás será maior do que o que ele fez por ti. Este é o meu corpo partido por vós. Você faz parte do corpo dele. Você é o corpo dele. Feche os teus olhos. Levante o pão. Você é perdoado e justificado. Você faz parte do corpo. Dá uma olhadinha para uns três aí e diga: nós somos do mesmo corpo. Diga: quando a gente entra em conflito, a gente está esmurrando o próprio corpo. Diga: você brigar comigo e eu com você, a gente bate em nós mesmos. Mas essa manhã nós somos como corpo bem ajustado. Este é o meu corpo partido por vós. Comei dele em memória de mim. Participe do corpo de Jesus. Semelhante modo, ele tomou o cálice da nova aliança. Este é o meu sangue. Eu não sei qual é o tipo do seu sangue, mas o meu é JC. Jesus Cristo. Eu quero ministrar para alguém aqui essa manhã, que qualquer impureza ou qualquer mal que esteja invadindo teu sangue, o sangue de Jesus purifica essa manhã. Eu vou dizer até a lagoa explodir isso aqui de glória: vocês não foram comprados por prata e por ouro, vocês foram salvos pelo sangue do Cordeiro. Esse é o meu sangue. Tomai dele em memória de mim. Participe do sangue de Cristo. E agora, levante as mãos. Você que é batizado no Espírito Santo, comece a falar em outras línguas. Comece a dizer glória e aleluia. Recebe o poder da graça. Recebe o poder da graça. Eu vou te dar um minuto para receber. Vai, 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 vai. Ressuscitou. Melhor aplauso a Jesus aqui. Queridos, abra tua Bíblia comigo no Evangelho de Lucas,
capítulo de número 15, versículo de número 11. Lucas, capítulo de número 15, versículo de número 11. E nós vamos até o verso 14, amém? Do 11 até o 14. Todos acharam? Digam amém. Diz assim: e Jesus disse: certo homem tinha dois filhos. O mais jovem deles disse ao pai: pai, dai-me a parte da fazenda que me pertence. E o pai lhes repartiu os haveres. Passados não muitos dias, o filho mais novo, ajuntando tudo, partiu para uma terra longínqua e ali desperdiçou tudo vivendo irresponsavelmente. Depois de ter havido consumido tudo, sobreveio àquele país uma grande fome e ele começou a ter necessidades. Amém? Amém? Queridos, de todos os evangelhos que a Bíblia contém, Lucas, para mim, é um evangelista diferente, vamos assim dizer, porque o evangelho de Lucas, ele é o mais rico em detalhes. Você vai observar que a maioria das parábolas foi Lucas que escreveu. E o capítulo 15 e o versículo 11 que nós acabamos de ler, é um dos textos que poucos de nós gostamos de ouvir ou de vivenciar. Jesus aqui está tratando um assunto delicado. Jesus aqui está tratando um assunto de percas. E quem gosta de perder? As percas doem. As percas machucam. Ninguém gosta de perder algo. Agora, como Jesus, ele é tão lindo e é sábio por excelência para tratar um assunto tão delicado como esse, ele vem trazendo três parábolas. A primeira é de um pastor que tinha 100 ovelhas e ele perdeu uma. Ainda restam 99, mas incansavelmente ele vai atrás da ovelha perdida, da ovelha teimosa. Acha, coloca nos ombros, cura as feridas, volta para o aprisco, convoca os pastores e faz uma festa. A outra parábola é no mesmo viés, é no mesmo foco, no mesmo propósito, de uma mulher, de uma dona de casa, que tinha 10 dracmas. Ela perdeu uma, ainda restam 9. Mas incansavelmente ela vai atrás daquela moeda, ela acende a luz, arrasta os móveis, acha a moeda, convoca as amigas e faz uma festa. Agora, olha para o teu irmão e diga assim: esse Jesus não é gente. Diga para o teu irmão: ele é Jesus. Por quê? Porque ele vai potencializar as percas. Porque até agora ele está falando de um homem com animais. Até agora o relacionamento que Jesus está tratando é de uma mulher com coisas. Animais, você recupera. Coisas, você administra e consegue novamente. Daí Jesus joga pesado e diz: e havia um pai. Você percebe que a potencialidade das percas vai num ramo de família. Havia um pai que tinha quantos filhos? Fale assim: dois. Não, você está muito fraco, diga dois. Quantos filhos? Quantos filhos? Dois. De 100,
O pastor perdeu quantas ovelhas? Quantas? De 10, a mulher perdeu quantas? E o pai? Os dois. O pai perdeu os dois. Por quê? Porque um foi embora de casa, o outro nunca se sentiu nela. Mas eu gosto de Jesus, porque Jesus é lindo. Manda um beijo para ele. Faz um coração. Jesus é maravilhoso. Por quê? Porque um menino é imaturo, é molecão, quer curtir a vida. Quer curtir a vida, ele enxerga uma vida longe do pai. Ele quer curtir a vida, é balada, ele quer curtir, ele é curtição total. Está no êxtase da idade e diz, eu vou curtir minha... E o outro é bipolar. Mas os dois a Bíblia chama de filhos. E quanto, irmão, Jesus é lindo. Por quê? Porque ele poderia muito bem dizer, e havia um pai que tinha um filho, mas quantos filhos? Dois problemáticos, mas são... filhos. Por que dois? Porque dois é a quebra do individualismo. Dois é enxergar a perspectiva do outro. Dois quer dizer que eu não sou filho único. Dois quer dizer que eu não sou a cereja do bolo. Se tem dois, dá para ter culto. Se tem dois, dá para ter discipulado. Se tem dois, dá para servir ceia. Se tem dois, dá para ter batismo. Se tem dois, o culto fica melhor. E Jesus disse, aonde tem? Ou três, ali eu estarei no meio. Olha para o teu irmão e diga, é nós aqui, irmão. Olha para o teu irmão e diga, somos diferentes mesmo. Diga, somos diferentes. Mas somos filhos do mesmo Pai. Quem pode adorar e servir a Ele essa manhã? Sabe qual é o nosso problema? Nós não sabemos tratar com as diferenças. Eu e a minha esposa somos diferentes. Quando eu casei, irmão, antes de casar, minha mãe guardava vinagre no armário. Quando eu casei, ela guardou na geladeira. Eu olhei e disse, o que é isso aqui? Ela disse, um vinagre. Eu falei, mas minha mãe guardava no armário? Ela disse, você não casou com a sua mãe. Porque nós somos de... Nós somos de... Quer ver como a igreja é diferente? Quer ver? Olha para você ver. Quem gosta daquele hino do manto? Pisa na brasa, sobe no fogo. Quem gosta? Levanta a mão aí. Já tem o pessoal do manto aí. Quem gosta daquele hino antigo? Que foi Noé que escreveu e Abraão que deu a melodia. Quem gosta? Eu já parto para esse ponto. Gosto mais dos antigos. Quem gosta daquele hino que diz assim, zona sul, zona leste, é nós, mano, pá, e pá, pá, quem gosta? Já tem uns repeiros aí também, tem dos boné aí. Quem gosta daqueles hinos de adoração que diz, põe a mão no coração, vamos adorar, levante a mão, levante as mãos, vamos adorar a Deus, Deus é bom, como é bom estarmos em sua presença, santo, santo, quem gosta? Daí você olha e diz, Deus, que lugar é esse? Deus diz, a minha igreja. Você diz, Deus, mas eu estou num lugar de gente diferentes. Um gosta do monto, o outro gosta do rap, o outro gosta do forró, o outro gosta de adoração. Que lugar é esse? Deus diz, é meu povo. Porque a unidade não é cantar a mesma canção. Unidade é cantar para a mesma pessoa. É dois. Alguém pode adorar a Deus por essa verdade? Olha para o teu irmão, diga, se precisar eu te levo no ombro. Diga, se precisar eu te levo no ombro. Diga para ele, eu não te deixo na beira do caminho. Somos dois, mas somos filhos do mesmo Pai. Quem pode levantar a mão e dar um cheiro nele aí agora? Adore ao Senhor essa manhã. Eu já estou bem aqui, levante as mãos comigo, eu já senti um negócio diferente aqui. Levanta as duas mãos lá em cima, as duas mãos lá em cima. Deus está dizendo, chega dessa religiosidade anêmica, patética, de colocarmos um contra o outro. Jesus disse, se teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Se ele tiver sede, dá-lhe de beber. Porque fazendo assim, amontoarás brasas sobre a vossa cabeça. Quem pode adorar? É união, é comunhão, é glória a Deus. Glória a Deus. Por isso que o altar não era feito de tijolos, porque tijolos são iguaizinhos, era feito de pedra.
Tem pedra redonda, pedra bicuda, pedra, mas encaixa uma na outra. É por isso que o cacho de uva, irmão, você já pegou um cacho de uva? Você pega a primeira docinha, você diz, a segunda vai ser top. Daí você pega com tanto, você fala assim, essa aqui foi boa. Daí você pega aquela, e vai até de câmera lenta, pra você não perder o sabor. Quando põe na boca, olha pro teu irmão, diga, mas está do mesmo cacho. Aleluia, e às vezes você chama de inimigo quem Deus chama de propósito. Eu vou repetir, às vezes você chama de inimigo quem Deus chama de propósito. Irmãos, no dia da ceia Pedro disse assim, Senhor, eu vou morrer no teu lugar. Jesus disse, Pedro, calma cara, vai de relax aí. Vou falar uma coisa para você, você vai me negar. Pedro disse, que isso Senhor? Mas eu vou morrer no teu lugar, para trás de mim, Satanás. Irmãos, eu sei que aquilo na boca de Pedro é equivocado. Mas no momento de aflição, alguém chegar para você e diz, vou morrer no teu lugar, o que você faz? Não pode morrer. Se o Lucas chega para mim e diz, vou morrer no teu lugar, eu digo, fica à vontade, que morra. Por quê? Eu sei que aquilo era equivocado, mas no momento de aflição de Jesus, era uma palavra de amiga. Era um cara dizendo, estou dentro, mestre. Estou junto, Jesus diz, capeta, sai daqui. Agora o Judas que o trai, ele chama de amigo. Aí você olha e diz, Jesus não... Como que Jesus chama um cara que quer morrer no lugar dele de capeta, o outro que trai de amigo? Porque o propósito de Jesus era a cruz. E tem gente que está fazendo bem, mas está atrapalhando o teu propósito. E tem gente falando mal de você que está no propósito. Olha para o teu irmão, diga, aqui é dois irmão, diga respeita, pastor, mas ele não merece o meu amor, ela não merece, ela é fofoqueira, ela é invejosa, olha que diabo que ela é, ela fala mal de mim, Deus está dizendo, você, ei, tem pessoas que não merecem o seu amor, mas eles precisam do seu amor, unidade é isso, compartilhar, pastor, mas eu sou forte, Paulo disse, os mais fortes, suporte os mais fracos, ajudem, é dois, quem está aqui entendendo essa palavra? Levanta as mãos, ei, eu senti Deus falando com alguém aqui, levanta a mão, as tuas mãos, sustenta as tuas mãos aí em cima, ei, glória a Deus, quem já vai voar comigo aqui, tá bom o ambiente aqui hoje, levanta as mãos aí em cima, olha para o teu irmão e diga, se precisar eu vou te levar no meu ombro, diga para ele, se precisar eu vou te levar na oração, se precisar eu vou te levar no jejum, se precisar eu vou te levar na consagração, mas a igreja vai viver unida, quem pode adorar a Deus por alguns segundos, solta o leão que está aí dentro. Oh, glória a Deus. Se é para Jesus, mistura com glória a Deus, aleluia. Aleluia. Quem está feliz com Jesus aí, gente? Levanta a mão, eu não posso perder esse ambiente. Dá um cheiro nele aí, vai. Tem uma presença de Deus aqui. Eu vou levantar pessoas no dia da tua aflição, diz o Senhor. Deus está levantando alguém para orar por você, para pegar na tua mão. O diabo não vai apoiar a confusão dentro da igreja. A casa caiu para ele. Todos nós vamos ter sabor de mel, entendendo o propósito. Daí escuta isso aqui é lindo agora, olha para mim. O pai tem dois filhos. O mais novo, eu gosto da Bíblia porque diz, o mais, e quem aqui com 18 anos não achava que era o dono do mundo? Chega o pai e diz, pai, eu quero meu dinheiro. Eu quero a minha herança. Mas tem um, na tradição, você não poderia dar a herança com o pai vivo. Herança era depois da morte. Sabe o que esse menino está querendo dizer para o pai? Senhor, pai, o senhor para mim é só um caixa eletrônico existencial. O que eu quero é meu dinheiro. Mas sabe o que eu amo? Sabe o que eu amo nesse pai? Que ele não diz assim, fica aqui por favor. Ô, meu bibelô, o que você quer mais? Você quer, qual é o luxo que você quer? Não, o pai permite a aventura do filho. Como Nelson Rodrigues diz, a vida é como ela é. Diga para o teu irmão, um dia o dinheiro acaba. Um dia os amigos se vão. E você vai entender que a verdadeira liberdade... Não, eu vou repetir.
você vai entender que a verdadeira liberdade está em Jesus Cristo de Nazaré. Porque se o Filho vos libertar, o que, que diz a Bíblia? Verdadeiramente. Por que verdadeiramente? Porque às vezes eu posso pensar que eu sou livre, mas eu só troquei de cadeia. Eu saí do pecado e fui para a religião. E tudo é obrigação, tudo é, eu faço porque se eu não fazer, isso acontece, o pastor me chama, você entendeu? Isso não é liberdade, isso é religião. E às vezes a gente sai do pecado e entra para algo pior. Por quê? Porque no pecado você sabe que tem que se libertar. E na religião você pensa que é livre, mas está preso a um sistema. Está preso porque você está aqui com medo do inferno. Eu não estou aqui com medo, eu estou aqui porque eu quero. Eu estou aqui porque eu entendi. Eu estou aqui porque eu sou livre. Eu poderia estar no shopping, mas eu decidi estar aqui. Alguém está entendendo o que eu estou pregando? Liberdade, liberdade. Olha para o demônio, não sai da presença do Pai, não. Fica aqui porque você aqui é livre. As drogas não vão te dar liberdade. O mundo não vai te dar liberdade. A única coisa que vai te dar liberdade se chama graça. Quem pode levantar a mão e adorar a Deus pela graça de Deus? Adore a Deus. Deus está dizendo, talvez você saiu, talvez você pensou que ia ter uma vida longe do Pai, e talvez, eu estou falando com você, eu sou resposta de Deus para alguém aqui. Tem pessoas que chegaram aqui, só um fragmento de gente, parece uma decepção ambulante, aonde anda tem escarros, tem machucados. Deus está dizendo, fique tranquilo, ei, como diz Oséias, o leão rugirá, e vocês virão temendo a mim. Minha voz, quem pode adorar a Deus por essa verdade? Adore a Deus por alguns segundos. Deus está chamando alguém aqui. Deus está chamando alguém, dizendo: volte a sonhar, volte a evangelizar, volte para o propósito. Thomas Barkes diz que Jesus é o único alguém que se fez ninguém para fazer um alguém, um ninguém que eu era. Eu vou repetir, Jesus é o único alguém que se fez ninguém para fazer um alguém, um ninguém que eu era. Seja livre perto do Pai. Quem é livre aqui? Eu quero ver só quem é livre aqui. Não estou vendo, só quem é livre. Só quem é livre. Só quem está aqui por generosidade. Só aqui quem dizime oferta por amor. Isso é graça, é graça. Seja livre, seja livre, seja livre, seja livre. Receba a verdadeira liberdade. Eu quero ouvir a tua voz adorando a Deus. Esse menino foi. Mas um dia as coisas se acabam. A Bíblia diz que ele foi vivendo irresponsavelmente, gastando sem limites. Agora olha para o céu e diga: Jesus, o Senhor é maravilhoso. Diga, Jesus, o Senhor é maravilhoso. Para quem que Jesus está contando essa história? Para os judeus. Jesus está contando essa parábola para quem? Para quem? Judeus. Agora Jesus vai começar a tocar na religiosidade. Percebe que até aí é uma história emocionante de um filho que foi. Quando ele começou a gastar tudo, a Bíblia diz que ele começa a cair. Ei, olha aqui para mim. O pecado não vale a pena. Você sabe como que os esquimós caçam lobos? Olha que estratégia. Os homens do gelo, quando percebem que tem um lobo rodeando uma aldeia, sabe o que eles fazem? No finalzinho da tarde, quando o sol está se pondo, eles pegam um coelho, pegam um punhal, matam o coelho. O sangue do coelho, eles passam numa lâmina e cravam no gelo. O lobo já sentiu o cheiro do sangue. Vem a mil. Quando ele chega, ele percebe que o sangue está ali. O que ele faz? Começa a lamber. O que acontece? O gelo amortece, anestesia a língua. Ele não percebe. Ele não vai sentindo dor, mas ele vai lambendo a lâmina. E a lâmina vai cortando a língua dele, e vai cortando. Ele não percebe porque está anestesiada. Quando ele vê, ele comete suicídio. Porque o pecado é assim. Como?
promete, mas não cumpre. O pecado é assim, o quê? Põe na manchete, mas não tem conteúdo. Mas aonde abundou o pecado? Aonde abundou o pecado? Superabundou a graça. Por isso que Jesus nunca coube na religião. Porque eles conheciam um Deus, Jesus veio trazer um Pai. É por isso que o crucificaram, porque ele não cabia na religião. Mas quando crucificaram, entenderam também que ele não cabia no sepulcro, porque ele está vivo entre nós. Quem pode adorar a ele é graça. Irmãos, eu estou sentindo uma graça de Deus tão pesada aqui. Eu quero que vocês levantem suas mãos e fechem seus olhos. O Espírito de Deus me impulsiona a dizer que haverá um derramamento de glória de Deus tão pesado aqui. Eu estou sentindo a presença do Espírito Santo mexendo com pessoas aqui agora. Você que está sentindo Deus tocando na tua alma, vai adorando a Deus. Deus está dizendo, ei, o pecado não é o que você é, diz o Senhor. Há um banho de graça de Deus para a tua vida. Sabe que Deus está dizendo, volta, volta para a minha graça, volta para a minha presença. Agora para mim, olha como que o pecado não vale a pena, ele começa a cair. Ele começa a cair. Olha onde ele foi parar, no chiqueiro. Judeu come porco? Não, Jesus pega literalmente esse menino, pega esse menino e joga no meio dos porcos. Eu fico imaginando um judeu ouvindo isso. Jesus vai mais além, o quê? O que é prosperidade para o judeu? Uma palavra chamada comensalidade. O que é comensalidade? Sentar na mesa com os amigos, com a família e ter o que comer. Isso é prosperidade para o judeu, por isso que o judeu faz orações antes de qualquer refeição. Daí Jesus diz assim, ele está no chiqueiro desejando comer as bolotas. Diga para o teu irmão, o pecado faz você cair. Daí quando você olha para uma cena dessa, diz, rapaz, olha onde esse menino parou. No chiqueiro, com os porcos. Daí você olha para ele e diz, não tem para onde cair mais. Diga para o teu irmão, tem sim. Diga para o teu irmão, tem sim. Pastor, mas ele está no fundo do poço. De herdeiro. De dono da fazenda, ele foi parar no chiqueiro, querer comer a comida dos porcos, não tem para onde cair. Tem sim, olha o texto, e caindo em si. Olha para o teu irmão e diga, é o melhor lugar para você cair. Diga para o teu irmão, é o melhor lugar para você cair, porque você cai e fica de pé. É quando você põe a mão na consciência. Ah, alguém está sentindo aí, Deus está dizendo, está na hora de você pôr a mão na consciência e voltar a ser aquele crente que você era antes, apaixonado por Jesus. Lembra de Jacó? Lembra de Jacó? Qual é o teu nome? Jacó já tinha ouvido essa pergunta 40 anos atrás. A primeira vez que ele ouviu essa pergunta, ele mentiu. O pai estava idoso, ele mentiu para o pai. O anjo faz a mesma pergunta, qual é o teu nome? Ele diz, a casa caiu. Diga para o teu irmão, um dia o boleto vem. Um dia a conta chega. O meu nome é Jacó. Daí a Bíblia, irmão, eu queria estar lá com o celular para filmar isso. Vitor Belfort antes do Silva não ia dar no cheiro, irmão. Você já imaginou o anjo lutando com Jacó? Eu não sei se foi golpe de jiu-jitsu, de Muay Thai. Eu só sei que o pau quebrou a noite toda. Me solta, não te solto. Me larga, não te largo. Quando deu de manhãzinha, ele diz, eu já venci, agora me dá a tua bênção. Ele falou, não é assim não, primeiro eu tenho que tocar você. Diga para o demônio, Deus te fere, mas não te perde. Quando ele pegou a espada, deu na coxa de Jacó. Pá! Jacó volta para casa. Quando chega em casa, a esposa diz, que foi meu doce? Que foi meu amorzinho? Está andando errado? Ele diz, agora que eu estou andando certo. Ele diz, está andando torto? Ele diz, agora que eu estou andando correto.
Porque quando Deus toca, Deus muda o meu caminhar. Dei, olha que para mim Deus está dizendo: o diabo mentiu quando ele disse que você não tem mais esperança. Deus está dizendo: a minha graça te dá esperança para viver. Quem vai voltar para ele hoje, já ser aquele crente fervoroso? E aquele menino põe a mão na consciência e volta. O interessante, olha para mim aqui que eu vou começar a encerrar. Ele volta fazendo um ensaio. Ele começa e diz: cara, eu sou um cara de pau. Eu sou um cara de pau. Porque eu saí da casa do meu pai, rebentei com o coração do meu irmão, e estou voltando para lá. Vou ter que falar eu vou ter que fazer um negócio lindo lá quando chegar. Eu vou ter que fazer um discurso top. Daí ele começa a ensaiar. A Bíblia diz que ele foi ensaiando. Ele disse: eu vou dizer. Olha o texto: eu vou dizer. Pai, pequei contra ti. Olha que bonito, diga, olha que bonito. Pequei contra os céus. Já não sou digno de ser chamado teu filho. Olha que lindo, irmão. Se eu ouvir um negócio desse, meu filho, eu fico doido. Daí a última frase é linda: me trata como um dos teus empregados. Ele põe um papel no bolso e diz: é isso que eu vou dizer. E vai. Mas vai diferente. Porque na hora que ele saiu da fazenda, ele saiu com uns 30% da fazenda. E naquela época, riqueza não era ostentação, irmão. Riqueza naquela época, você saía com 30% da fazenda, irmãos. Dos bois, dos servos. Riqueza hoje cabe em cartões de crédito. Naquela época, não. Ele saía com tudo, com 30%. Dividia a fazenda por 70% para o mais velho, 30% para o mais novo. E como que ele está voltando agora? Cheirando porco, quebrado, pele e osso, falido, mas agora é o mais lindo do texto. A Bíblia diz assim, eu pergunto, vocês respondem: quem foi? O filho, diga: quem foi? Está muito fraco, diga: quem foi? Quem foi? Mas a Bíblia diz: e o pai o viu de longe. Quem foi? Mas quem viu primeiro? Diga para o teu irmão: relaxa, o pai já estava te esperando. Não, ele não entendeu isso. Olha para ele e diga assim: o pai já estava aqui, ele não te perdeu na história. Porque não foi vós que me escolheste. Eu escolhi a vós e designeis para que deis frutos. Agora olhe para mim aqui, agora é o mais lindo e eu encerro. A Bíblia diz que quando o pai o viu de longe, sabe o que ele fez? A Bíblia diz assim: e correndo, ele fez o quê? Correndo, olha a expressão, ele fez o quê? Correu. Eu falei: tem alguma coisa aqui. Sabe o que eu descobri? Que naquela época, um homem, dono de posses, tinha que andar com passos lentos. Passos elegantes. Um dono de posses nunca poderia ser visto correndo. Por quê? Porque era sinal de: ai que feio. Olha como, por que está correndo? Se você não voar, eu vou aí agora. Olha a visão do pai. Quando o pai viu um menino quebrado, falido, pele e osso, cheirando pouco, o pai diz: rapaz, amanhã ele vai ser um prato predileto para os fofoqueiros de São Paulo. Ele vai rodar no WhatsApp dizendo: está quebrado. Vão falar tanto dele naquela ceia de manhã. Mas sabe o que eu faço? Eu corro. Porque o meu escândalo vai ser maior do que o dele. Eu corro porque eu sou maior do que o dele. Eu sou maior que ele. E quando for falar, não vão falar dele, vão falar de mim. O que o pai fez na rua, o que o pai fez na rua, Jesus fez na cruz, cobriu o meu e o teu escândalo. E se você voltou para ele, eu quero que você se coloque de pé adorando a Deus. Aleluia! Quem está sentindo a presença do Deus Todo-Poderoso aí? O escândalo do pai. E a Bíblia diz que quando o pai chegou, olha para mim, agora é a parte mais linda. Quando o pai chegou, chegou a hora de pôr o ensaio em prática. Quem lembra do ensaio?
Quem lembra do ensaio? O filho olhou e disse: pai, pequei contra ti. Está certinho, do mesmo jeito que ele ensaiou. Pequei contra os céus. Já não sou digno de ser chamado teu filho. Ponto final. E o texto diz, e o pai disse, olha aqui, pera lá. Como que foi o ensaio mesmo? Pequei contra ti, contra os céus, não sou digno de ser chamado teu filho, me trata como um dos teus. Então está faltando um pedaço. Porque quando o filho chega perto do pai e diz, pequei contra ti, contra os céus, já não sou digno de ser chamado teu filho, ponto final. E o texto diz, e o pai disse. Então o texto está dizendo, o pai cortou ele. Quando ele diz, já não sou digno de ser chamado teu filho, o pai diz, servos, servos. Por que que o pai não permitiu que o filho dissesse, me trata como um dos teus empregados? Porque o pai aceita a confissão de pecado. Enquanto o filho está vomitando o pecado, dizendo, eu pequei, o pai diz isso, manda. Ah, pastor, eu me perdi isso. Fala para Jesus que você perdeu. Quando ele diz, me trate, o pai diz, eu não aceito que você carregue culpa. Porque você é livre. Aleluia. Ei, ei, Deus não tem empregados, Deus tem filhos. E eu não vou falar nem do filho mais velho para não entregar as festas, porque hoje vai ter festa aqui. Quem está preparado para fazer festa essa manhã, levante as mãos e o adore. Oh Deus, olha para mim, vocês estão preparados para o que vai descer aqui agora? Não, não, vocês estão preparados para a glória de Deus que vai descer? Rebaraia, show. Levante as suas mãos comigo lá em cima agora, lá em cima. O Espírito de Deus me manda falar que haverá um derramamento de graça de Deus aqui nesta casa. Ai, Johemi Ogsahateria Haya. Ramahaya Toriei de Her. É tão interessante, irmãos, quando eu chego de viagem em casa, às vezes eu fico 3, 2 dias longe, quando eu chego em casa, os meus filhos me conhecem pelo barulho do portão, e quando eu abro o portão mais pequenininho, o Lorenzo, que é cabeludinho, ele vem correndo, gritando pai, e às vezes eu estou com bolsa, celular na mão, e eu tenho que largar tudo, porque ele vem correndo. Dá aquele sorriso que só criança tem. E ele vem correndo. Eu falo, esse menino vai cair, Jesus. Aleluia. E de repente ele dá um pulo. Quando ele dá um pulo sem medo, parece que aquele pulo ele até voa. Ele dá um pulo assim. E eu pego ele desesperado, com o coração na boca. Eu falo, Senhor, por que que ele não tem medo? Porque na mente do meu filho é do jeito que eu me jogar. Uau! Do jeito que eu me jogar, o meu pai me pega. Olha pro teu irmão e diga, ou você se joga ou o pai te pega essa manhã. Ai. Ei, ei. Segura, segura. Vocês estão preparados pro que vai descer aqui, hein? Meu Deus do céu. Eu vim chapar o coco essa manhã na presença dele. Quem veio chapar o coco aí? Levante as mãos comigo então. Deus me disse agora. Pessoas sentirão o que nunca sentiram na história dele. Haverá um derramamento de renovo aqui nessa casa. Vocês estão preparados para voar agora numa dimensão diferente? Ai meu Deus! Quem vai se jogar aqui? Quem vai? Por quê? Porque tem sandálias novas, tem anel, tem identidade. Levante. Espírito de Deus tomará essa casa para ele. Você não é uma pousada, você é uma morada. Pousada você vai de vez em quando, morada você vive e habita lá. Sabe o que Deus está dizendo? Me dá um passo que eu te dou um caminho. Sabe qual é a proposta de Deus? Eu quero trocar com você um passo por um caminho. Deus está me dizendo que tem pessoas aqui que desanimaram, que perderam sonhos, que estão sem expectativas do amanhã. Michelangelo diz que quanto mais o mármore se desgasta, mais a estátua aparece. O Espírito de Deus vai tomar essa casa. Vocês estão preparados, minha mulher? Eu vou voar aqui hoje.
Levanta as mãos assim, a todos, todas as duas mãos. Espírito de Deus, ministra sobre esse povo agora uma unção renovadora. E aonde estiver um coração quebrantado e contrito, toca nele agora. Quem está sentindo a presença dele, vai adorando. Vai adorando. Está descendo a glória de Deus aqui nessa casa. Recebam a glória de Deus. Aí na parte do alto, recebam também. Em nome de Jesus. Toque os com fogo. Pode louvar. Receba de Deus agora. Vai adorando a Deus. Vai adorando a Deus. Anos atrás eu fui desenganado pela medicina, sou adotado pela tia, o Lucas conhece a minha história, os médicos me deram 24 horas de vida, Jesus já me deu 28 anos, me deu uma esposa linda de olhos azuis, só ele para dar uma esposa linda, linda com um feinho como eu sou, e sabe por que ele me mandou aqui? Porque ele enxergava esse dia aqui. Ei, você mesmo, eu preciso fazer esse convite. Ei, você que está distante dos caminhos do Senhor, ou você quer aceitar a Jesus? Ei, é você, o teu coração está batendo forte. É Deus dizendo: eu te amo. A minha graça está de braços abertos. Deus está falando com alguém aqui, eu estou sentindo Deus falando com pessoas aqui, dizendo: há um tempo novo para a sua história. Eu não quero te constranger, eu não quero constranger você de maneira nenhuma. Mas se você quer aceitar Jesus, ou você quer voltar para os braços do Pai, é você mesmo. Você parou. Mas o Deus te trouxe aqui nessa manhã para dizer: a minha graça ainda está de pé para você. Mas você não vai ficar para trás, porque aqui é dois. Aqui é dois. Você está comigo nessa lei, rebaranha. Levante a sua mão e solta o leão que está aí dentro. Aleluia, aleluia, aleluia. Recebam, recebam. Batizado, seja batizado com o Espírito Santo. Está descendo uma graça de Deus aqui. Recebe aí na galeria. Estende as suas mãos. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor te dê uma semana abençoada. Eu quero profetizar que você vai.